A tal, a única que é realmente Coca-Cola. Hoje, milhões de pessoas em 125 países, quando tiverem sede, calor ou se sentirem cansadas, vão apreciar a frescura e o sabor único de Coca-Cola. Deliciosa, refrescante. Refresque-se também. É a sua vez de beber uma Coca-Cola bem fria. Coca-Cola, a tal.